Como Treinar o Seu Dragão 2. Sim, antes mesmo da estreia de Como Treinar o Seu Dragão em live action, no dia 13 de junho deste ano, de 2025, a Universal já chegou confirmando Como Treinar o Seu Dragão 2 para 10 de junho de 2027. Você é fã dessa franquia? Porque assim, eu estou surtando simplesmente com o fato que eu vou poder ver Soluço, Astrid, Banguela, Bente de Anzol, todo mundo em 2027 também. Essa que é uma das maiores franquias animadas da história, agora vai ganhar uma sequência também no live action, ou seja, o primeiro filme deve estar sensacional. Se você é fã de Como Treinar Seu Dragão, deixa nos comentários quais são as suas expectativas e se você também está ansioso para essas novas versões em live action.